Então, pessoal, de 7 ovos que a fêmea colocou, nasceram 5. Resta 2 ovos, pode ser até que ainda saia mais algum. Eu fiz uma limpeza no ninho agora e coloquei raspa de madeira para ficar mais higiênico. Esse casal aqui, o verde, mas a fêmea é creme.
Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar os filhotes do casal. Olha como estão bonitos. Todos amarelinhos com mancha verde na costa e cinza também. Desse casal aqui, o verde com essa amarelinha manchada de verde. Esse aqui é o mais novinho, pessoal. Ele tem uma... Não dá pra saber que cor vai ser ainda o corpo dele, mas as penas. Acabei de fazer uma limpeza no ninho, aí eu tô... Já limpei o ninho, tô... Eu separo ele numa caixa e coloco já aqui. Aproveitei pra filmar pra vocês. Nessa ninhada a fêmea colocou 7 ovos, todos os 7 nasceram. Só que 3 dos filhotinhos, como eram muito novos, quando o primeiro nasceu, aí eles acabam não sobrevivendo, porque são muito pequenininhos. Esse aqui tem uma mancha, as costas dele vai ser com um pouco de mancha cinza, ó. Mais ou menos em 10 dias eles já estarão no viveiro. Acho interessante essas manchas nas costas, ó. Ele é todo amarelo, mas só tem algumas manchas pequenas nas costas. Pronto, o ninho aqui está todo limpo. E agora eu vou colocar para os pais alimentarem. Olha, esse aqui vai ser cinza com a mancha verde nas costas. Até mais, pessoal. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? E só mostrar como estão os filhotes depois de 10 dias. Eles estão todos empenados. Aqui é uma semana, mais ou menos, eles estão no viveiro. Tudo bem com vocês? Eu vou soltar agora os filhotes no viveiro. Eram 4 filhotes, só que um amigo veio aqui, viu a cor dos filhotes e acabou levando, comprando. Aí sobrou só esse aqui, esse verdinho, ó, misturado com amarelo.
E esse aqui em cima, que é uma fêmea. E esse aqui de baixo é um macho. Eu deixei ele com os pais. O pai estava alimentando os dois. Os quatro, né? Antes de eu vender os outros dois.